Pico dos Magos. É meu lugar favorito para uma super investida. Use-a para acabar com os magos. Muito bem, Spyro. Obrigado por me soltar. Ouça com atenção, Spyro. Tem uma área secreta na Terra dos Artesãos perto da cachoeira. Tente pular nas pedras lá. Terra dos Artesãos? Cachoeira. Parece legal.